Ao lá! Bom passeio! De cá, ó. Tem que tombar pra cá. Se eu for pra cá, ele vai capotar pro outro lado. Entendeu? Sempre sentido pro outro lado. Inclina pra cá o corpo. Isso. Joga o peso. Tem que jogar o peso do corpo. Isso. Ali, né? Nem viu, né? Devagar, cavalos.